Eu estou ao lado, então, da Cleiciane Pismel. Eu conheço alguém que tem esse sobrenome. Você é de uma família aqui do Acre, né? Certo. É. Então depois a gente vai deixar isso como assunto secundário, porque nosso assunto é outro. Ela é socióloga, olha aí que bonita a formação dela, pela Universidade Federal do Acre. Ela tem experiência na área de sociologia do risco do trabalho, da educação e estudos de gênero. Estudou muito, hein? Como pesquisadora, é assistente do MapFire e vem desenvolvendo pesquisas sobre a governança ambiental. Em nossa região, MapFire reúne esse projeto Madre de Dios, no Peru, Acre e Pando. Além disso, auxilia na disseminação do conhecimento científico sobre queimadas e incêndios florestais e seus desdobramentos. Então, a gente vai começar a conversar com a nossa convidada, a Cleiciane, que vem pela primeira vez ao Espaço do Povo e vai dar sequência ao nosso bate-papo, principalmente nessa área do meio ambiente. Cleiciane, vamos ver aqui a nossa primeira pergunta. Ah, não, primeiro bom dia, né? Bom dia a Bom dia, todos. querida, tudo bem? Tudo ótimo. Olha, que prazer, seja bem-vinda. Vamos ver se a gente consegue traduzir em 15 minutos esse nosso bate-papo tão necessário e tão enriquecedor para as pessoas, para a nossa Amazônia e para o mundo. O que é governança? Eu vi essa palavra aqui, me despertou. E o que isso tem a ver com queimadas e incêndios florestais? É uma excelente pergunta, né? Então, entende-se governança como as relações existentes entre as pessoas, instituições e tradições que, por meio delas, a gente constrói acordos e também toma decisões que vão afetar aí o interesse comum. E no caso da governança direcionada à questão ambiental, são esses mesmos atores construindo acordos e tomando decisões que afetam aí o nosso meio ambiente. Esse projeto de vocês, ele está concorrendo a algum prêmio no nosso país ou fora dele? Não. Então, no momento não. A gente tem uma visibilidade sim internacional, né? Porque a nossa agente financiadora é, tem aí vínculo com os Estados Unidos, é o IAI. Uhum. Então, assim, a maioria das pesquisas no Brasil, na verdade, elas são financiadas por órgãos internacionais, né? E esse projeto ele levou bastante tempo para ser estruturado e definir os parceiros, né, Gleiciane? Sim, o projeto, ele... Surgiu dentro da universidade? Não. Não. A estrutura dele já vem se desenhando aí desde 2019, né? E a gente começou aí com tudo mesmo no início desse ano de 2020, né? E no caso desse projeto, acho que eu nem estava programada para essa pergunta, mas é bom a gente esclarecer. São quantas pessoas envolvidas aqui nesse projeto? Entre Madre de Dios, Bolívia e Brasil. Do Brasil, né? Então, na verdade, é um número muito grande, né? São E várias equipes, é? são várias equipes. E a gente acaba que, como o projeto é muito grande, às vezes a gente nem tem contato com alguns. Entendi. Porque estão em regiões diferentes, né? Por exemplo, a nossa coordenadora mora em São Paulo. Uhum. Então a gente só tem contato virtualmente, né? E no Tá. Acre, a gente tem eu, a Yara e o professor Foster Brown, que eu acho que todo mundo aí já Todo mundo conhece, a conhece. mídia procura muito ele, né? A imprensa procura muito ele, Isso. né? E, Ele é um dos nossos parceiros no projeto Mapfire. E também nossa, temos os colegas aqui da Bolívia, né? Tem a Gália, que é uma pesquisadora da Universidade de Pando. E também no Peru a gente também tem alguns parceiros, né? ONGs e também universidades. o nosso conforto é que enquanto alguns destroem, mais de 1.000 se prepara, se estrutura para combater essa perversidade que fazem com o nosso meio ambiente. Mas voltando aí ao nosso ordenamento aqui da entrevista, podemos citar exemplo de governança presente no nosso cotidiano, Gleiciane?
Sim, sim, é até melhor a gente citar exemplos do nosso dia a dia para as pessoas entenderem melhor do que se trata isso, né? Uhum. Por exemplo, dentro da casa tem os pais, eles exercem a maior autoridade dentro de uma casa, né? Então, Isso. eles exercem essa governança sempre que eles tomam decisões que vão aí guiar os rumos da família, por exemplo, onde eles vão morar, onde os filhos vão estudar e assim por diante. E na escola, da mesma forma, tem a gestão escolar, que exerce a governança sempre que ela planeja o ano letivo, a distribuição das classes, dos alunos e etc. Então, dessa forma, a governança está presente aí no nosso dia a dia, nos diferentes níveis e espaços da sociedade, e pode aí afetar, né, tanto positivamente quanto negativamente os interesses de todos. Então tá, nós estamos falando de governança e qual a relação do projeto com esse tema da governança? O projeto MapFire, esse conceito, ele é muito importante e a gente entende ele como um conjunto de práticas existentes nas instituições, tanto governamentais como não governamentais. Também passa aí pelo estabelecimento de redes de cooperação e diminuição dos limites jurisdicionais. O que são esses limites? São as nossas fronteiras. Por exemplo, no projeto MapFire, a gente tem parcerias, né, com pessoas da região MAP e também com outros países, como a Europa e etc. Então, aí os nossos interesses comuns acabaram por ultrapassar fronteiras. Então, assim, é um desafio, né, ainda maior, Isso. porque no projeto MapFire tem muita gente envolvida e, a nossa área de estudo, que é a região MAP, contempla 3 países. Então, aí temos legislação, cultura, idiomas diferentes. E, e também a gente tem muita coisa em comum, apesar das diferenças. Por exemplo, os problemas aí com o meio ambiente. O desmatamento na região MAP vem crescendo de forma exponencial, assim como os problemas de queimadas e incêndios florestais, né, que acabam afetando toda a região. Por exemplo, um incêndio que ocorre aqui no Acre vai afetar também Madre de Deus e Pando, por conta também da má qualidade do ar, né, a fumaça alcança longas distâncias. Então, aí estamos interligados nesses quesitos. É, nós temos também uma grande presença de populações tradicionais, principalmente os povos da florestas, que são diretamente as primeiras pessoas a serem afetadas com essas queimadas, né, Luciane? Exatamente. Isso é mais uma coisa em comum que nós temos, né? Os 3 países, Peru, Bolívia e Brasil, que é a presença dessas populações tradicionais e que muitas vezes dependem do uso do fogo para sua subsistência. E só um detalhe, cerca de 45% do território MAP é composto por áreas protegidas. Aqui a gente conhece uma que é bem disseminada, que é a reserva Chico Mendes, né? É uma área Isso, protegida. é. Uhum. E outra característica comum é que a região MAP é composta quase 100% por floresta. Então, 91% do nosso território é composto de floresta. Gleiciane, uma outra pergunta que só desvia um pouquinho do ordenamento aí que eu preparei, com relação a, durante esse projeto, quem faz as traduções do idioma espanhol para a língua portuguesa são os próprios colaboradores e pessoas componentes das equipes do Peru e Bolívia, é isso? Exatamente. A gente está passando por esse momento de tradução. Na verdade, o que a gente do Brasil cria é primeiro em português. A gente traduz para o espanhol, que é para Ah, alcançar os nossos colegas, né? uhum. E da mesma forma, eles também traduzem para o português, caso eles produzam, né, os documentos. E a gente trabalha muito com o inglês também, que é para a gente alcançar o mundo, né? Então, existem pessoas nesse projeto que cuidam só das traduções, é? Na verdade, não. A pessoa faz tudo, né? Clínico geral, né? Né? Na verdade, assim, quem tem mais afinidade com o espanhol acaba traduzindo, né, para a linguagem dele. E quem tem mais afinidade com o português, traduz para o português, né? Tá. Agora, por que é importante discutir sobre governança? Então, o tipo de governança que é adotado, ele deverá ser definido de acordo com o contexto, para que seja eficaz, né, e tenha aí resultados bons e duradouros para toda a sociedade. E como eu disse antes, dependendo de como essa governança ela será exercida, ela pode trazer aí impactos tanto positivos quanto negativos.
Dá para citar assim, rapidamente assim, os positivos e negativos? Por exemplo, um bom exemplo é o que a gente vem acontecendo hoje, né? Como a Nilda já falou no início, a questão do desmatamento e do fogo. É. Se a gente tiver uma governança que é complacente a esses processos, né, de desmatamento e de queima, aí a gente vai ter muitos outros desdobramentos, como problemas de conflito de terra, irregularidades frente à lei, e aí a gente vê também a impunidade, né? O número de casos de pessoas doentes devido a problemas respiratórios vai aumentar. Aí só um dado para o nosso estado, segundo a CESAC, entre os meses de maio e julho desse ano, houve 6.839 atendimentos por doenças respiratórias devido aí à ocorrência das queimadas e, consequentemente, da fumaça. Então, assim, todo mundo é atingido, né? Exato. E quando esse projeto ficar pronto, ele será disponibilizado para toda a humanidade ter acesso ou vocês vão encaminhá-lo para órgãos do governo federal para ver que tipo de providências eles podem tomar? Como é que vai ser feito isso? Então, a gente já está passando por esse processo, né, de disseminar o que a gente produz. Infelizmente, nosso projeto ele tem data de validade, né, daqui 1 ano e meio ele vai acabar, mas a gente vai deixar o nosso legado. Hoje a gente já vem publicando em revistas, né, o conhecimento que a gente produz e também a gente divulga nas nossas redes sociais para todo mundo poder ter acesso. Que a gente tem o Instagram, tem o Facebook, tem o nosso canal no YouTube, então se você tiver interesse em saber um pouco mais, só dá uma pesquisada, Projeto Mapfire, em todas essas redes sociais que eu citei e você vai encontrar tudo que a gente vem fazendo. Pois é, e vejamos, além do levantamento bibliográfico, que é o momento em que todos nós, pesquisadores, seja de qual tema e assunto for, lemos sobre o assunto e analisamos documentos oficiais também, desenvolvemos um questionário para aplicar junto às pessoas envolvidas com a questão ambiental. Eu gostaria de que você complementasse essa introdução aqui sobre esse momento da pandemia, com a realização desse projeto de vocês. Então, a pesquisa que eu venho desenvolvendo, ela passa por algumas etapas, né? Isso. Primeiro a gente levanta o referencial teórico que existe sobre esse tema, né? A gente vai ver os documentos oficiais do governo para entender como eles estão trabalhando. E aí a gente desenvolveu também esse questionário para tentar captar a visão das pessoas que estão envolvidas aí nesse processo. E com a pandemia, esse questionário teve que mudar para a plataforma online. Então, ele é disponível hoje de forma online. A gente disponibiliza esse link em todos os eventos que a gente organiza e também via e-mail. Inclusive, quem tiver interesse em estar respondendo, a gente vai deixar aqui nos comentários do Facebook, para quem estiver acompanhando pelo Facebook, e pode estar clicando no link e respondendo se tiver interesse. Pois é, eu já queria perguntar, já queima-roupa, quem é que pode responder a este questionário? Qualquer pessoa? Então, a gente precisa que essa pessoa que responda tenha aí Alguma formação? Não, uma ligação direta ou indireta com a questão do fogo, por exemplo. Tá. As pessoas que trabalham em órgãos do meio ambiente, comunidades escolares, que agora tem a educação ambiental, né, nas escolas, então aí eles também podem estar respondendo. E também os moradores que são afetados, né, por essas queimadas e incêndios florestais. E até também a Sindicatos. polícia ambiental, né, Isso, também. Isso, exatamente. As ONGs, também pessoal que trabalha com ONGs aí de preservação, Exato. né? Tanto instituições governamentais como não governamentais, que é o caso das ONGs, pode estar respondendo aí. Junto também com associações de moradores rurais, enfim, que é a sociedade civil organizada. São, ao todo, quantas perguntas desse questionário? São 43 perguntas, organizadas em 5 eixos. Aí a gente tenta captar, né, a percepção das pessoas que respondem, né, sobre riscos, sobre monitoramento, os impactos que elas sentem, né? E também se elas sentem que as organizações, as instituições fazem uma boa frente, né, a esses eventos. E esses questionários, eles estão disponíveis na língua portuguesa, espanhola e inglesa, é isso? No momento, como a nossa região de estudo é só aqui, o Acre e Madre de Deus e Pando, a gente traduziu só para o português e espanhol.
porque a visão das pessoas que moram em outros lugares do mundo, né, vai ficar meio distante daqui. Isso, é. E quem são os atores envolvidos nessa pesquisa, Gleiciane? Como é dito antes, são as instituições mesmo, governamentais e não governamentais, né, que estão envolvidas direto ou indiretamente com a questão ambiental, as comunidades escolares e também a sociedade civil organizada, né? Pois é, e a gente está quase concluindo a nossa entrevista, mas tem uma pergunta aqui básica. Você já tem algum resultado prévio e que poderia compartilhar com a gente? Sim, apesar da pesquisa ainda estar em aberto, a gente já pode dar alguns resultados parciais. No final de julho, a gente se reuniu com o pessoal que respondeu, né, para trazer uma devolutiva para eles. E um dado importante é que a maioria deles, quando perguntados sobre as nossas fragilidades, eles falaram que a principal vulnerabilidade é a institucional, a ambiental e a sociocultural, ou seja, esses três fatores são assim as nossas principais fragilidades, como na gestão do fogo e das queimadas. Tá. E qual o objetivo final da pesquisa, Gleiciane? A gente pretende gerar esse conhecimento e que Isso. ele seja útil, né, para a nossa sociedade. Então, a gente espera que o que a gente produza chegue à sociedade para que elas possam refletir mais também sobre o cuidado com o nosso meio ambiente e também chegue às nossas autoridades. Que não fique restrito só à comunidade escolar, né? Exatamente. A gente espera aí, né, que as nossas autoridades, ao verem os dados que a gente produza, possam fortalecer as nossas políticas públicas, né, voltado para o meio ambiente e principalmente voltado para a questão das queimadas e dos incêndios florestais, que a gente está vendo, né, que todo ano repete-se o mesmo cenário, né? Pois é, então aí está a nossa entrevistada concluindo o nosso bate-papo aqui no programa. Espero que a gente tenha se entrosado bem aí com o assunto que ela trouxe em pauta aí, que é a questão da governança, né? Eu conversei com a Gleiciane Pismel, socióloga pela Universidade Federal do Acre, que tem experiência na área de sociologia do risco, do trabalho, da educação e estudos de gênero. E também como pesquisadora assistente do projeto MapFire, que desenvolve essa pesquisa sobre a governança ambiental. Eu gostaria que você deixasse os endereços aí para que as pessoas possam ter acesso a esse trabalho que vocês vêm realizando e também sobre esse questionário e tudo mais, tá bom? Eu peço que vocês sigam a gente no Instagram, @ProjectMapFire, e também curta a nossa página no Facebook, que é Projeto MapFire, e lá você vai ver tudo que a gente produz. Inclusive nossos artigos científicos, nossas notas técnicas e todo o material que a gente produz. Pois é, quando ela falou aí sobre essa questão do conhecimento científico, principalmente sobre queimadas e incêndios florestais e seus desdobramentos. Obrigada, Gleiciane. Espero poder ter contribuído aí com... Com certeza, nós que agradecemos o espaço. Tá ótimo.